Tem craque novo no Mengão. Léo Ortiz chegou ao Rio na terça, depois de longa negociação com o Flamengo, mas o zagueiro ex-Red Bull Bragantino só foi apresentado oficialmente à imprensa nesta sexta-feira. A reportagem traz os detalhes diretamente do Ninho do Urubu. A janela de transferência se encerrou e o Flamengo acabou o período com 3 reforços. Os uruguaios De La Cruz e Matias Vinha chegaram ao clube, mas no apagar das luzes, Léo Ortiz também foi anunciado e foi o motivo da nossa ida ao Ninho do Urubu. Iniciou a entrevista e, camisa 10 da zaga, o termo criado por Falso 9 para designar as características do atleta chegou até ele. Ortiz comentou sobre suas características que tem como passe e a construção de jogo muito fortes. Concordar que camisa 10 jogar na zaga é difícil. É da minha característica ajudar muito na construção do time. Eu gosto sempre de ressaltar que o principal... O objetivo do zagueiro, a principal característica do zagueiro tem que ser na parte defensiva. Lógico que é um bônus essa parte de construção e hoje muito positivo nos dias de hoje, porque a gente sabe como as equipes se portam defensivamente, ainda mais contra um clube como o Flamengo, e precisa desses jogadores que vão ajudar a construir do lado de trás, seja conduzindo, ou seja achando um passe, ou seja num passe mais longo. Então... Acredito que o Tite tenha pensado muito nisso, é uma coisa que ele prezava muito já na seleção brasileira e tem prezado isso no Flamengo. A gente vê os jogadores que tem aqui que tem essa característica também. Então eu chego para agregar, acho que nessa função, mas principalmente focando na parte defensiva primeiro e logicamente quando eu puder na parte ofensiva ajudar o time construindo, como eu disse, seja em passes curtos, seja em passe longo, fazer o meu papel também. Ortiz também falou sobre Matheus Gonçalves e Fabrício Bruno, que jogaram com ele no Red Bull Bragantino. Mas antes, comentou a possibilidade de jogar a fase de grupos na Libertadores pelo Flamengo. Bom, Libertadores é uma competição que eu particularmente gosto muito de jogar. Tive a oportunidade de jogar já duas vezes com o Red Bull Bragantino esse ano e há 2 anos atrás. Então, são competições muito boas de jogar e que o Flamengo já tem um histórico muito positivo, então fico muito feliz de poder disputar uma competição como essa com a camisa do Flamengo, que isso é totalmente diferente, né? Acho que poder jogar um jogo de Libertadores vestindo o manto com a torcida toda apoiando no Maracanã é uma sensação que é diferente de qualquer outra. Então estou muito feliz com essa oportunidade e lógico, e ansioso para ver quem que a gente vai enfrentar, que com certeza, jogando pelo Flamengo, todos os jogos são jogos grandes e jogos que são vistos por todos, então estou muito feliz. Bom, o Fabrício e o Matheus, eu já tinha conversado um pouco antes de fechar aqui, estavam me mandando mensagem, perguntando como estava acontecendo tudo, e me receberam muito bem aqui, os outros jogadores também, da mesma forma, né? A gente já, como eu falei, já havia se enfrentado várias vezes e acaba criando uma relação boa também nesses confrontos. Então o Fabrício foi um cara que eu pude fazer história lá no clube, chegando a uma final sul-americana, então a gente tem um entrosamento legal, assim. E o Matheus a mesma coisa, foi um tempo mais curto ali no Red Bull Bragantino, mas também é um moleque que sempre me tratou muito bem, a gente sempre se respeitou muito lá no clube e ter a chegada com eles aqui, já conhecendo, sempre fica tudo mais fácil. Após a apresentação, Léo Ortiz foi treinar e Braz ficou com Bruno Spindel para atender a imprensa. Perguntado sobre Maicon, Braz gargalhou e desmentiu a narrativa corintiana, alegando que o jogador queria vestir rubro-negro. Como é que eu vou fazer uma proposta para um time depois de tanto tempo aqui, em que eu acho que já as coisas já não tinham sido bem adiantadas hoje. Bem, tem que ser muito, muito menino, tem que ser muito amador para você não fazer a situação inversa. Até porque, se vocês pegarem aí todas as apresentações aí, você vai ver um negocinho. Desde quando eu falei com o Marcos, desde quando eu falei com o Bruno, sempre dos jogadores que se apresentam assim, porque isso aqui é o que a gente faz. Primeira coisa que a gente faz é saber se o jogador quer ou se tem a possibilidade de escolha de vir para cá, porque às vezes é uma escolha de vida.
não é só a escolha esportiva. O jogador, quando está fora, às vezes o jogador está em São Paulo, tem criança na escola, tem criança adaptada, a gente não sabe, às vezes. Então, a gente sempre tem esse cuidado, e sempre, eu acho que sempre deu certo aqui, lógico, a gente tem um poderio aqui da força do Flamengo, da força financeira, mas existem muitos jogadores que a gente traz aqui também em relação ao que a gente faz da maneira correta. É só isso, mas deixa boa sorte para o Maicon, boa sorte para o Corinthians, e é isso. Eu acho que é um assunto que eu sabia que iria vir aqui, mas é um assunto que eu não gostaria de falar mais. Dia 19 de fevereiro, o Flamengo fez uma proposta para o Chaco. E a proposta foi recusada. É difícil, aí para quem acompanha a gente aqui há 5 anos e 3 meses, a gente fazer uma proposta em que, por um clube, em que não tenha sido bem encaminhada com o empresário ou com o atleta. Certo? Não tô mais na fase de menino nem de amador. Se a gente fez a proposta para o Shakhtar, é que as coisas andaram bem na outra ponta, certo? O que aconteceu é que o Shakhtar negou a proposta do Flamengo. Esse sim, esse negou. E a gente, por razões internas aqui, a gente entendeu que não deveria ou que poderia fazer uma contraproposta. O tempo foi passando, a gente tinha a situação do prazo do dia 7 e o Flamengo não avançou nesta negociação, em que, em função também da demora, que a gente se perdeu, posso falar dessa maneira, perdeu muito tempo em relação ao Ortiz. Enfim, então foi isso que aconteceu. Outro ponto abordado por Marcos Braz foi Gabigol. O dirigente voltou a dizer que vai resolver a renovação do atleta quando for o momento certo. A situação dele vai ser resolvida na hora certa, na hora mais adequada, e podem ter certeza que isso aí em breve vai ser resolvido de um lado ou de outro, de uma maneira ou de outra. Mas, do resto, o Gabriel sempre teve uma boa relação com a comissão técnica, boa relação com a gente aqui. Em momentos pontuais, depois de tanto tempo já de estar aqui no clube, lógico que poderia ter uma situação ou outra, mas é um atleta que cumpre os seus horários, é um atleta que cumpre os seus deveres e é um atleta que sempre vai ser respeitado por nós e também nos respeita muito. Então não tem qualquer tipo de problema com o Gabriel aqui dentro. Na porta do Ninho, conhecemos Jorge Eduardo, que nos enriqueceu com um relato especial. Ele alega ter morado no terreno do Ninho do Urubu até a década de 60 e contou que seu pai era um dos proprietários. A gente veio lá de Nova Friburgo e meu pai veio aqui para o Rio, né, e nesse sítio aqui, que era de um outro amigo nosso, quer dizer, sócio nosso, e ele montou uma granja. Eles montaram uma granja aqui, né, criava galinha para vender para corte. E a gente ficou morando aqui durante muito tempo, inclusive. Tínhamos um time aqui, tinha um nome assim, né, que não era muito apropriado, mas o nome era Granjinha. Granjinha Futebol Clube. Quando a gente levava goleada, é o Granjinha. Mas é assim, muito interessante, porque quando o Flamengo comprou aqui e a gente descobriu, porque lá em casa eu sou Flamengo e minha família, né, eu, minha mulher, meus filhos, todos são flamenguistas. Mas a família do meu pai, meus irmãos, todos eles são tricolores. Eu sou o único ovelha negra lá e curto pra caramba, porque a gente ganha bastante. Né? Mas assim, a história aqui, eu sempre venho aqui porque eu relembro, né, a infância que eu passei aqui durante algum tempo. E é muito interessante a gente recordar e ver o que é hoje. Eu não consegui ainda conhecer aqui por dentro, vejo só na televisão e algumas reportagens que eu já vi sobre o CT, mas tenho muita curiosidade e vontade de conhecer. O meu filho, que é também Flamengo, assim, ele todos os jogos, eu moro em Brasília hoje, quer dizer, já estou morando lá há bastante tempo, mais de 30 anos,
E todos os jogos do Flamengo, todos, a gente vai. E estão guardados lá os ingressos, tudo para a gente guardar de recordação. Olha, foi uma, para mim foi uma alegria muito grande. Agora meus irmãos não gostaram muito, não. Tinha que ser do Fluminense. Falei, não, Flamengo tem poder para poder comprar um sítio como aquele nosso. Aí, na brincadeira e tal, eu curti muito. Mas eles levaram a brincadeira também e também acharam muito interessante e gostaram. Poxa, ficou um negócio assim bem, que vai ter uma visibilidade muito grande onde nós moramos, né? E é verdade. Então a minha referência, quando eu falo para os colegas de Brasília, outros colegas de fora, eu falo, eu morei, quando a minha infância foi lá no CT. Como não existia CT? Eu falei, pois é, ele foi construído exatamente no sítio que eu morei. Assim foi o dia no Ninho do Urubu, com os jogadores começando o treinamento na parte da tarde, logo após a apresentação de Léo Ortiz. Na saída, ainda avistamos Thiago Maia, que foi se despedir dos companheiros antes de ir para o Internacional. O Flamengo joga a ida da semifinal do Campeonato Carioca nesse sábado, às 9 horas, no Maracanã.